Some people live for the fortune. Some people live just for the fame. Some people live for the power. Some people live just to play the game. O que é que tu comes com 15 anos, Rosa? Alô, Jéssica, parabéns, menina. Já passou, já passou. Já passou tudo. Marisa, o que é que tu achaste destas duas meninas? Eu gostei das duas, por razões diferentes. Portanto, vai ser uma escolha difícil. Olha, está ali a tua irmã, não está? Opa, é a coisa mais bebê. Linda. Olha! Não, e ela bateu palmas no final. Viste? Vi. Ai, estás contente. Vai, Marisa, pronto, olha, vamos parar, senão... Desculpa. Quem é que tu escolhias então, a Jéssica ou a Rosa? Eu gostei mesmo das duas. Acho que uma delas esteve mais segura. Escolhi a Jéssica. Obrigada. Mas Rosa. Ah. Rosa, adorei, está bem? Áurea. É uma música muito difícil de cantar, é Alicia Keys. É muito, muito complicado de cantar. E vocês fizeram isso muito bem. Se eu fosse hoje o Miquel, escolheria... Escolheria a Jéssica. Obrigada. Obrigada. Parabéns, Rosa. Começo já a ficar tristinha. Eu tenho a impressão, Anselmo, que a irmã da Rosa está a perceber tudo. É que eu também falo a língua dos bebês. Eu disse para ela ficar calma, né? Ah, é? É assim, eu gostei também da performance. Eu acho que na batalha eu posso dizer que a Jéssica teve melhor. Portanto, se eu fosse o Miquel, eu ficaria também com a Jéssica. Obrigada. Obrigada, Anselmo. Enfim, mas agora vamos ver se o vosso mentor não fiques assim tristinha, tá bom? Não fiques, porque tudo pode acontecer. A verdade é que este programa é uma caixinha de surpresas. Miquel. Vai ser... é uma decisão muito, muito difícil. Eu... Posso-te perguntar se a tua decisão foi alterada ao longo da performance ou não? Da atuação? A Rosa tem 15 anos. A Rosa é muito nova. A Rosa tem muito tempo pela frente. E fui sentir realmente que ao longo dos ensaios Jéssica estava mais segura. E hoje realmente senti que a Jéssica continua mais segura do que a Rosa. Portanto, esta noite vou ficar com muita pena minha, porque as duas são os amores, mesmo. Vou ficar com a Jéssica. Parabéns, Jéssica. Vais continuar na equipa do teu mentor, Miquel. Obrigada.
Agora vou-me embora. Não vais nada. Vou. A Marisa vai salvá-la. Não posso sentir de outra forma, senão super, hiper, mega feliz. Afinal, só estamos a fazer aquilo que gostamos, portanto, só temos é que aproveitar o momento da melhor forma. Rosinha, Rosinha dos Limões, sabes o que é que vai acontecer agora? Vai acontecer que eu vou dar ordem para que as cadeiras dos mentores Marisa, Áurea e Anselmo se virem, para que depois tu possas ou não ser salva, está bem? Virem as cadeiras e vai começar a contagem. Podes, Rosa, dizer de tua justiça porque é que queres ficar cá? Eu quero ficar cá primeiro porque eu tive um problema na voz e acho que isso também conta ao hino, sou-se bastante. Mas eu sou bastante versátil. Queres muito, muito, muito? Quero muito, muito, muito. Ela quer muito, muito, muito! Mentoras! Ainda ficamos cá mais um bocado. Eu sei que tu és forte. Também sei que é uma coisa muito boa que tens uma família que te dá muito suporte, que gosta muito de ti e que te vai apoiar neste momento menos bom. No entanto, tens 15 anos, como dizia o Micael, que acredita piamente em ti. Eu e o Vasco prometemos estar cá com 80 anos e, portanto, tu vais voltar, está bem? Okay. Sim, boa sorte. Obrigada. Boa sorte. Thank you.